Preciso conhecer uma coisa, eu gosto muito do vinho da Madeira. E gosto do vinho do Porto da Cruz, que é excelente. Mas a causa é se os métodos próprios são os primeiros a não beber desse vinho, que beberam de vinho, tomo de vinho do continente, vinho tinto e de rolha. E portanto a pessoa deixa. E eu digo às outras pessoas também amigas, olha, vocês, melhor vocês beberem este, porque eu em casa também gasto a sotente. Mas quando vou ao Porto Cruz, eu tomo lá minhas pancadas, mas sobre o vinho, isso também pode ser uma maneira de pôr o povo a gastar aqui daquele lado, alguém pode ter interesse nisso. Isto é tudo uma jogada, isto é como o futebol. Portanto, não posso afirmar nem que sim, nem que não, mas penso que deve haver ajudas para que a gente goste aqui do continente. Então, primeiro eu venho daqui do Pudubá. Sim, perfeito. Sem discussão. A gente, temos aqui em São Vicente, tem um vinho maravilhoso, mas maravilhoso. A Ribeira de Janela também é um vinho forte, mas é vinho, é da uva. E a gente diz que é da uva, não é fabricado. Agora este vinho do continente, eu não sei.